passar o medo, a angústia, a insegurança. Vai ficar para trás a saudade do abraço apertado, do almoço em família, do happy hour com os amigos. As coisas ainda estão fora de lugar. Um Viva o agora. Diga que ama. Pergunte se está tudo bem. Olhe com carinho que mantém a cidade em segurança. Fique em casa, se puder. Respire. Trabalhe. É hora de pensarmos no todo. Somos o país que não desiste até o último segundo da prorrogação. E juntos, daremos a volta por cima. Tudo isso vai passar. Enquanto não passa, conheça o um novo jeito Qualy de ajudar. Bom dia a todos. Mais uma vez eu quero reiterar na minha satisfação da minha alegria de poder presidir um painel desta magnitude é, ladeado de pensadores do direito, pensadores do direito administrativo e, e profissionais de ERTI, de CHIP, e grandes representantes da advocacia brasileira e naturalmente muito respeitados. Eu inicio aqui cumprimentando a você, Vera Monteiro, professora da Fundação Getúlio Vargas de São Paulo e da Sociedade Brasileira de Direito Público, doutora em Direito pela Universidade de São Paulo e mestre em Direito pela PUC São Paulo. Cumprimentar ao Marçal Justen Neto, advogado, bacharel em Direito pela Universidade Federal do Paraná, master of laws in public law pela London School of Economics and Political Science e cumprimentar Edgar Guimarães, advogado, pós-doutor em direito pela Universidade de São Solento da Itália, doutor e mestre em direito administrativo pela PUC São Paulo, professor de licitação dos cursos de pós-graduação do Instituto de Direito Romeu Felipe Parcelar e da Universidade Positivo, consultor jurídico aposentado do Tribunal de Contas do Estado do Paraná e presidente do Instituto Paranaense de Direito Administrativo. E membro dos Institutos Brasileiro de direito Administrativo e do Instituto dos Advogados do Paraná e do Conselho Científico do Instituto Romeu Felipe Bacelar, árbitro da Câmara de Arbitragem e Mediação da FIEP Paraná, conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil do Paraná e autor de livros e artigos jurídicos. Aqui no, no roteiro, é, há um indicativo para que eu proceda uma, uma uma breve apresentação minha, mas eu sou o Andrei Cavalcante sou advogado militante há 25 anos, é, com atuação no, no estado de Rondônia e também no, no Distrito Federal. É, fui presidente da Ordem dos Advogados do Brasil de, da Seccional de Rondônia por dois mandatos, de 2013 a 2015, de 2016 a 2018. E atualmente cumpro a minha missão institucional é, no Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, representando a bancada de Rondônia. E estou aqui para é, ouvi-los e, e mediar essa, essa essa discussão jurídica que com certeza nós finalizaremos nós já iniciamos ela no nosso grupo com, com uma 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 forma muito muito oportuna e, e de uma, uma energia muito incrível e terminaremos finalizaremos ela com, com com o nosso propósito alcançado dentro do que nós combinamos iniciaremos com, com Doutor Marçal Justa Neto, a quem eu concedo a palavra. Muito obrigado, doutor Andrei. É uma grande satisfação, uma enorme honra participar desse evento da OAB. Eu cumprimento a Ordem e a ESA, na sua pessoa, doutor Andrei Cavalcante, como conselheiro federal, representante, representando aqui a OAB pela iniciativa, pela, até diria assim, ambição da OAB de realizar um evento dessa magnitude. E, para todos nós advogados, é uma honra fazer parte da OAB e participar de um evento como esse. Também registro a minha grande satisfação de dividir esse painel com o doutor Edgar Guimarães e a doutora Vera Monteiro. É, são, além de grandes juristas, pessoas extraordinárias. É, isso faz a diferença. Eu me considero aluno de ambos e estou muito ansioso para ouvi-los, ouvir as, as reflexões deles sobre esses, esse tema tão relevante que é, é as alterações das licitações e contratos administrativos em razão da pandemia. É, a minha ideia aqui é fazer um, um breve panorama das inovações legislativas. É, pá, é, para o fim de, de enfrentamento da, da pandemia. Eu, desde logo, convido a, a toda a audiência a assistir as demais palestras que vão ocorrer sempre às 11h20, né, nessa mesma sala da, do, do Congresso, é, que vão tratar com grandes e eminentes juristas, vão tratar desses temas de, com maior profundidade. A minha aqui, meu objetivo é expor rapidamente qual o cenário normativo, quais são as leis e as principais alterações introduzidas por esse regime extraordinário instituído em face da pandemia. Eu inicio então observando que é, houve aprovação e promulgação de uma emenda constitucional a, apelidada aí né, na, na sua tramitação da PEC de or, Orçamento da Guerra, que uma vez aprovada se é, foi promulgada como a emenda constitucional 106. Que expressamente autoriza a adoção de um regime extraordinário de contratações públicas. Então, há um respaldo constitucional para as alterações que foram promovidas via de legislação ordinária do regime de licitações. Basicamente, o que, o que se tem é a aprovação da Lei 13979, que foi editada já no começo do. No mês de fevereiro, quando o Brasil estava iniciando esse enfrentamento da pandemia, e essa lei versou sobre medidas de diversa natureza para o combate da pandemia da Covid. Então, entre outras coisas, previu a restrição à circulação de pessoas, o uso obrigatório de máscara facial, medidas diretas mesmo de enfrentamento da doença. E, eh, em termos de licitação, havia apenas um artigo muito simples de, eh, pre prevendo a dispensa de licitação para aquisição de bens, insumos e serviços eh, para o enfrentamento da emergência de saúde causada pela pandemia. Eh, havia a constatação de que era necessário comprar com eh, grande velocidade equipamentos como respiradores, álcool gel, máscaras faciais, medicamentos, e o regime de licitações se revela, se revelou incompatível com essa necessidade urgente. Uma licitação pode levar, aí, em média, né, algumas semanas, normalmente meses, e não era possível esperar. Então, simplesmente, o que a lei fez, o que a lei 13.979 fez, se o problema era a licitação, vamos tirar a licitação. Previu no artigo 4 que ficava dispensada a licitação para aquisição de bens, insumos de saúde e serviços destinados ao enfrentamento da pandemia. Pois bem, mesmo com essa possibilidade, a lei veio com uma iniciativa do Ministério da Saúde, em face das suas necessidades, rapidamente se identificou que a mera dispensa de licitação era insuficiente para fazer frente à, à grande necessidade que o país enfrentava, os grandes desafios. Que a administração pública tinha em sua frente. Então, imediatamente foram sendo editadas medidas provisórias eh, que alteraram essa, eh, a Lei 13979, e eu destaco aí três delas, a MP926, que vem em março, e fez a mudança mais profunda com a inserção de vários artigos. Então, originalmente, a Lei 13979 tinha apenas nove artigos, a MP926 alterou a, a 13979 incluiu aí no, nesse artigo 4 quarto, que era o único que falava de licitações, é, o, quarto, o quarto A, B, C, metade do alfabeto até o quarto, quarto I, e prevendo regras específicas, reduzindo, desburocratizando o procedimento licitatório, reduzindo algumas exigências e tentando dar celeridade a esses procedimentos. Essa MP já foi submetido ao Congresso Nacional, o projeto de lei de conversão já foi aprovado pelo Congresso, enviado na semana passada, ao presidente da República para sanção. Deve ser aprovada nos próximos dias. Houve alguma alteração de dispositivos e se aguarda. Por enquanto, ela segue vigente no seu texto original. Se for sancionada, vai, vai ter uma alteração de redação em alguns dos, alguns dos dispositivos. Em abril, no mês seguinte, houve a edição da MP 952, que. É... Introduziu a possibilidade de utilização de sistema de registro de preços por meio de dispensa de licitação e criou uma regra de interrupção eh, da prescrição para aplicação de sanção em licitação. E em maio houve a edição da MP961, que, eh, ao contrário das duas anteriores, ela não altera a 13979, é uma norma autônoma. E também não trata apenas especificamente das licitações destinadas ao enfrentamento da pandemia, ela, aí ela ataca os reflexos causados pela pandemia. Ela amplia a possibilidade de uso do RDC para qualquer licitação, aumenta os limites de valores para dispensa, para dispensa de licitação em caso de contratação de pequenos valores, e prevê uma possibilidade de antecipação de pagamentos nos contratos administrativos. Pois bem, as principais, eu vou destacar um, um, um pouco dessas principais inovações que foram introduzidas por meio dessas normas. A, a Lei 13.979, como eu disse, é, simplesmente criou essa hipótese nova de dispensa de licitação. Rigorosamente, poderia se enquadrar esse tipo de contratação, as contratações feitas por enfrentamento da pandemia, poderiam ser enquadradas na hipótese de dispensa de licitação, Prevista no artigo 24, inciso 4 da Lei 8666, que prevê uma hipótese de dispensa para casos de emergência ou calamidade pública. Essa hipótese aqui, que tem sido apelidada de, de dispensa Covid, é distinta daquela da Lei 8666, porque é, é, já desde logo contém uma presunção legal da situação de emergência e uma presunção legal. De, da urgência, da necessidade do pronto atendimento para fazer face a essa necessidade emergencial. Ou seja, em certo sentido, ela desburocratiza o procedimento prévio da dispensa, ela dispensa o gestor, o servidor público, de fazer um parecer é, fundamentado explicando as razões do enquadramento. É, restaria aí, um, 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 na, na questão do enquadramento, uma fundamentação da pertinência temática do objeto. A situação de emergência por si só já há um estabelecimento da presunção legal. Mas, de fato, a disposição não é a alternativa mais satisfatória para todos os casos e nem é a mais adequada. O, eh, o A MP926 criou um, uma, uma redução nos prazos da, do pregão. Então, é um pregão que também vem sendo apelidado de pregão simplificado ou pregão COVID, em que é, todos os prazos são reduzidos pela metade em face da Lei 10.520. Isso significa que um pregão que normalmente demoraria em média 30 dias pode ser concluído em até 15 dias. A MP 926 também alterou a Lei 13.979. É, flexibilizando requisitos prévios da fase pre preparatória de planejamento das licitações, ou seja, há uma facilitação aí para os gestores públicos no sentido de que é, são algumas das exigências normais para licitações estão eliminadas. Não é necessário fazer audiência pública em casos de licitação de grande vulto, é, estudos preliminares se objeto for comum é, são dispensados. Mesmo em situações excepcionais, se dispensa até a, a realização de estimativa de preços, que é algo obrigatório em qualquer licitação normal. Também a MP 926 introduziu uma alteração na lei que visa a não só dar celeridade ao procedimento, mas ampliar o universo de, de licitantes. É, parte do pressuposto de que a administração é, tem necessidade de contratar, e, é, em face disso, pretende-se que o maior número possível de licitantes participe dessas, dessas, desses procedimentos de, de contratação. Então, é, a administração está liberada no edital de, de exigir algumas exigências, de, de dispensar algumas exigências de habilitação. Até condições, algumas condições de participação podem ser afastadas, como. É a questão da, da, do impedimento de contratar com a administração. Então, empresas declaradas inidôneas ou suspensas de licitar com a administração pública podem ser contratadas nesse cenário desde que sejam as fornecedoras exclusivas do objeto. A MP951, editada em seguida, é, criou a possibilidade de se promover um sistema de registro de preços por meio de dispensa, algo que também não era possível no regime normal, toda a. É, sistema de registro de preços tinha de ser submetido à licitação. E, finalmente, a MP961 eh, introduziu duas mudanças que não estão diretamente relacionadas eh, ao enfrentamento da, da pandemia, mas se aplicam a todas as licitações realizadas nesse período. Uma delas é a ampliação do RDC, que foi criado originalmente para as contratações relacionadas à Copa do Mundo e Olimpíada. Depois foi ampliado para outros eh, objetos, e agora, com a MP961, passa a poder ser utilizada para qualquer licitação. Então, essa talvez seja uma mudança que permaneça após a pandemia, com uma simples alteração legislativa, o RDC vai poder ser utilizado para qualquer objeto. Essa MP961 também admitiu a antecipação de pagamentos, que era um tema um pouco polêmico, o TCU já admitia desde que o edital previsse é, a exigência de garantias do particular. É, a MP961 estabeleceu o requisito de quando o cenário concreto se revelar indispensável para a realização da contratação, ou quando houver economia de recursos por meio da antecipação de pagamento. Também é uma medida que possivelmente será. É, mantida após a pandemia. Essas flexibilizações da, das licitações imediatamente imediatamente fazem acender uma luz é, amarela, um sinal de alerta com relação ao uso adequado dos recursos públicos. Quando se fala em dispensa de licitação, flexibilização de, de requisitos obrigatórios. É, já se chama atenção para uma malversação de recursos públicos ou prática de corrupção, e isso vem sendo é, acompanhado pelos órgãos de controle. Por um lado, há, há um receio dos próprios servidores públicos de tomarem decisões é, urgentes em face das necessidades prementes de combate à pandemia e serem responsabilizados por conta dessas decisões que porventura não cumpram alguma formalidade legal, ninguém quer, nenhum servidor público quer responder com o seu CPF perante o TCU ou outros órgãos de controle. Essa questão foi tratada legislativamente por meio da MP 9.66, que instituiu uma regra, uma restrição à responsabilização apenas nos casos de dolo ou erro grosseiro. Isso será objeto também de um painel aqui no Congresso. E, é, mas ao mesmo tempo, o próprio TCU, a CGU e os órgãos de controle externo vêm é, também adaptando as suas práticas para agir é, com celeridade em face das necessidades. Já há notícia aí do TCU de ter realizado algumas auditorias no Ministério da Saúde. A CGU também noticiou que, por força de sua atuação, já houve revogação de algumas dispensas de licitação promovidas pelo Ministério da Saúde. Enfim. É, mesmo a, essa atividade de controle, que às vezes ficava muito dissociada no, no, no tempo da realização das licitações, agora ela está sendo acelerada. Enfim, é, essas regras que foram tomadas extraordinariamente para combater a pandemia é, produzem uma simplificação no procedimento de licitação que nos fazem refletir. Sobre a eventual oportunidade de reformar a lei de licitações. Tem até um, essa lenda, um clichê, uma anedota de que a palavra crise em chinês é, significa, um de seus caracteres significa oportunidade. Aparentemente, isso é, um, é uma fake news, mas é, a anedota serve para a gente pensar aqui. É, nesse momento de crise como um, uma oportunidade de refletir sobre é, o sistema de licitações que a gente tem. Se no momento desses ele se revela inadequado e é possível dispensar alguma das exigências, algum, alguma das burocracias que tornam esse procedimento mais lento. Então talvez seja o momento de é, reformar a lei de licitações, é, reduzindo essas é, medidas meramente burocráticas. Vou tomar só um minuto. Já existe um, minuto, um, um projeto de lei é, no Congresso Nacional, 1292, que me parece defasado. O Brasil agora acena com a possibilidade de aderir ao DPA da Organização Mundial de Comércio. Existem outras in iniciativas, como a instituição de um marketplace para a contratação direta. É, todas essas medidas devem ser. É, adotadas e pensadas num, é, num projeto de reforma da lei de licitações, que deve ser acompanhado, inclusive, com a reforma do regime contratual aplicado aos contratos administrativos. Ou seja, não só as licitações, mas também ao regime jurídico dos contratos administrativos. Eu agradeço e estou ansioso por ouvir a doutora Vera e o doutora Edgar. Muito obrigado. Então, agradeço, doutor Marçal. Aliás, agradecemos a, a sua imperiosa contribuição e, de imediato, já passo a palavra à doutora Vera Monteiro, a quem é, reitero todas as honras de respeito e admiração. Muito obrigada, doutora Andrei. É um privilégio participar dessa mesa com os amigos Marçal Justin Neto, professor Edgar Guimarães. Marçal, definitivamente, nós temos idade aqui para ser amigos, não para que eu seja sua professora. Professor talvez seja o professor Edgar, esse sim, que me acompanha desde sempre. Mas nós aqui no fundo somos todos muito, muito próximos e é muito feliz estar aqui com vocês hoje. Nesta oportunidade que a OAB e a ESA Nacional propiciou na figura do Dr. Andrei Cavalcante, é um privilégio poder compartilhar ideias e acho que o período da pandemia providenciou que isso acontecesse, que talvez ficasse muito mais difícil se nós estivéssemos em tempos normais, em que o Dr. Andrei lá no meio de Rondônia, Doutor Edgar no Paraná, Marçal no Paraná, eu em São Paulo, sempre mais difícil de atingir 100 mil pessoas, que é esse o público que fez o registro para esse grande congresso digital organizado pela OAB. Isso é realmente inédito, estamos aqui aprendendo a reorganizar a nossa vida de maneira positiva. Que isso seja um ótimo agouro de, de boas-vindas. E especialmente com o tema das licitações e contratações, o que é que trouxe a COVID, é, eu faço aqui todas as palavras do professor Marçal. Acho que ele expôs com maestria todas as novidades trazidas pela a Emenda Constitucional e pela Lei 13979. É, eu estou completamente de acordo com as conclusões dele, ela revela ela, a sua avaliação revela que o projeto de lei 1292, que é esse que foi aprovado na Câmara, está para brevemente ser aprovado no Congresso Nacional e que vem a superar a lei 8666, é um projeto de lei defasado. A pandemia ela criou efetivamente a oportunidade para que nós fizéssemos uma revolução em matéria de licitação, sem que houvesse muito espaço para distorção nesse trabalho. E isso foi muito positivo. Eu faço minhas palavras dele no sentido de que essa, essa simplificação que ela foi gerada, a ideia de que nós temos agora maior flexibilidade neste ambiente, ela pode se mostrar uma boa solução a ser seguida nos processos licitatórios. Cabe a mim aqui, agora, a partir desta apresentação feita pelo professor Marçal, que fez essa ótima a Apanhado, esse ótimo apanhado sobre os modelos de contratação e licitação alterados pela Lei 13979, de fevereiro de 2020, cabe a mim aqui uh, mostrar um pouco das confusões que foram criadas por esse ambiente. A, a forma abrupta como tudo isso aconteceu gerou uma grande confusão jurídica dos variados instrumentos. Acho que a palestra do professor Massalvo deixa muito claro que é, temos aqui uma modernidade em matéria de licitação e em matéria de contratos. Mas a pandemia trouxe, além desta atualização desses temas, trouxe também a necessidade de focarmos em outros assuntos jurídicos que vieram a reboque. Um deles está relacionado à competência comum. Da União, estados, distrito federal e municípios em matéria do cuidado à saúde. A União Federal, não há dúvida nenhuma, ela tem uma competência específica de coordenar estados e municípios e a sua própria atuação na, no tema relacionado à saúde, decorre do artigo 23, inciso 2 da Constituição Federal, e essa sua atuação ela vem desde a Constituição de 1988, com a criação do SUS. Em que surgiu o entendimento segundo o qual a União Federal, junto com os conselhos estaduais de saúde, conselhos municipais, coordenam este grande programa que é o Sistema Único de Saúde, assim como acontece com os programas de vacinação, por exemplo. A União Federal ela perdeu uma oportunidade nestes eventos recentes de trabalhar o seu papel de coordenação. Na organização e na condução do SUS. Esta falta de coordenação abriu espaço para grandes conflitos interfederativos, que foram inclusive alvo de questionamento no Supremo Tribunal Federal, que reafirmou a competência comum e as responsabilidades da União, dos Estados e dos municípios. Esta competência comum e esta confusão jurídica criada talvez pela falta de organização ou de coordenação da União Federal gerou alguns conflitos. E um dos principais conflitos, e sobre este é que eu gostaria de me deter, está relacionado a algumas restrições de direitos baseadas em situações de emergência. E que foram relatadas na imprensa decorrentes desta situação chamada de emergência de saúde. Esta situação emergencial, além da possibilidade da contratação por emergência, já aqui muito bem detalhada pelo professor Marçal, que altera o artigo 24, inciso 4 da Lei 8666, que permite. E amplia a contratação por emergência em razão deste período de saúde pública. Então, se trata de criar uma regra de contratação por emergência para um determinado período, ou seja, uma regra excepcional que vale por um período é uma regra que tem começo, meio e fim. Quando é que vai ser o fim? Quando a União Federal decretar o fim deste período. Mas, durante este período, a contratação por emergência, com as regras trazidas pelo professor Marçal, ela está vigente. Além desta contratação por emergência, o que salta aos nossos olhos é a possibilidade que ficou reacendida na própria Lei 13979, no seu artigo 3, inciso 7. A possibilidade de serem feitas requisições administrativas. Eu digo que ela ficou reacendida, esta possibilidade, porque historicamente a requisição administrativa ela existe no nosso direito de há muito tempo, isto não é uma novidade, há uma legislação esparsa sobre o assunto e há uma regra constitucional sobre o tema. No artigo 5, inciso 25 da Constituição Federal, segundo o qual, nos casos de eminente perigo público veja que aqui a hipótese ela é diferente da hipótese da contratação por emergência da lei do Covid, que lá se trata de uma situação de emergência de saúde pública. Então, portanto, enquanto perdurar esse período, no caso da requisição administrativa, a hipótese é de iminente perigo público. E nessa situação, a autoridade competente pode usar de propriedade particular, assegurada, diz a Constituição Federal, ao proprietário, indenização ulterior se houver dano. Esta hipótese constitucional veio detalhada no artigo 3 inciso 7 da Lei do Covid que diz que uma das medidas para o enfrentamento da emergência de saúde pública, ao lado da contratação por emergência, uma das medidas de enfrentamento, ela envolve a requisição de bens e serviços de pessoas naturais e jurídicas, hipótese em que será garantido o pagamento posterior de indenização justa. Portanto, ela tem a mesma lógica, como não poderia ser diferente, do artigo 5º, inciso 25 da Constituição Federal. O que se diz aqui é que está devidamente autorizado nas situações, como diz a Constituição, em situação de iminente perigo público é autorizado que a União, Estado, Distrito Federal e municípios possam lançar mão deste instrumento, desta medida. Uma medida que tem qual objetivo? Nas situações de perigo, situações de urgência uma medida super grave. Grave porque envolve a intervenção do Estado no patrimônio privado. Lembro, a Constituição Federal fala em iminente perigo público, a autoridade pode usar bens de propriedade particular. Significa dizer, sem formalidades. Pois, se tiver tempo, o que deve fazer a administração pública? Contrato. Faz o contrato por emergência previsto na própria lei 13979. Então, quando não há tempo, numa situação de urgência de perigo, cabe à autoridade pública, se for o caso, intervir no patrimônio privado e requisitar bens móveis, imóveis e também serviços. A possibilidade de União, Estado e Distrito Federal lançarem mãos e municípios lançarem mão desse instrumento. Evidentemente, esse instrumento não é para burlar a contratação. Nem a contratação direta. A regra continua a ser celebração de contrato. A regra continua a ser relação paritária, negociação. Eventualmente, há quem até sustente a possibilidade de um contrato compulsório. A requisição não é contrato. A requisição é outro tipo de relacionamento entre o público e o privado. Envolve ato administrativo autoexecutório. Então, significa dizer, naquelas situações em que o poder público, identificando a necessidade de bens, serviços, para uma situação de urgência, ele pode requisitar determinados itens para uso próprio. Quando fizer assim, isso significa que caberá ao requisitante fazer uma indenização pelos danos causados, portanto, não é uma relação contratual. É um pagamento de indenização e ela se dá depois, depois do uso, e ela deve ser justa. Portanto, não é confisco, não é disso que nós estamos falando. É, se não houver o pagamento de indenização, isso abre espaço para uma situação típica de desapropriação indireta. Então, cabe ao poder uh, público que fizer a requisição, cumprir adequadamente a sua obrigação de indenizar e indenizar de maneira justa recentemente foi objeto de uma ação direta de inconstitucionalidade, este artigo 3 inciso 7 da Lei do Covid. Esta ação direta de inconstitucionalidade, ela foi proposta pela Confederação Nacional de Saúde, é a ação direta de inconstitucionalidade número 6362, não houve ainda deliberação, existe a notícia no site do Supremo Tribunal Federal que está incluído para julgamento virtual agendado para o dia 7 de agosto de 2020. O relator é o ministro Ricardo Lewandowski, e o que há nestes autos é a manifestação da Procuradoria-Geral da República, que parece bastante adequada. No seguinte sentido, a, a, Confederação, a, a Confederação Nacional de Saúde, ao entrar com essa ação direta de inconstitucionalidade, ela pretendia que. Todas as aquisições administrativas projetadas, feitas por gestores da saúde estaduais e municipais fossem submetidas ao prévio-exame e a uma autorização do Ministério da Saúde para serem só depois disso implementadas. Então, o que queria, o que quer a Confederação Nacional de Saúde, é que haja uma centralização no âmbito do Ministério da Saúde para que o Ministério da Saúde passe a coordenar numa interpretação da lei do Covid, artigo 3, inciso 7, para que o Ministério da Saúde passe a coordenar e autorizar cada uma das requisições administrativas. Ora, é, a Procuradoria-Geral da República se manifestou com uma, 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 uma visão com a qual eu concordo, segundo a qual. A, a ideia da requisição ela é de competência própria de cada uma das esferas federativas, afinal de contas, nós estamos aqui tratando efetivamente de competência comum. A legislação ela não impede que haja uma centralização na Direção Nacional do SUS nem que haja uma coordenação de requisições de bens e insumos de saúde escassos. Ou de demorada ou de dificílima aquisição, como aconteceu, como a, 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 a mídia amplamente noticiou a respeito dos respiradores pulmonares. Agora, estabelecer como uma interpretação de que haja necessariamente, no caso das requisições, que se trata de uma competência própria de cada uma das esferas, que elas estão limitadas a uma competência do Ministério da Saúde, parece não ser adequado. Eu entendo a preocupação da Confederação Nacional da Saúde, porque ela se viu diante de situações de abuso no uso das requisições. Então, a gente viu situações como no caso do Maranhão, por exemplo, em que a União Federal determinou a requisição de respiradores que tinham sido adquiridos pelo Estado do Maranhão. Houve uma tutela provisória numa apelação civil. O relator foi o ministro Celso de Mello e o ministro Celso de Mello invalidou essa requisição feita pela União. E aqui a razão, ela é jurídica. A requisição de novo, diz a Constituição Federal que ela é sobre a propriedade particular e não sobre bens públicos. Os respiradores já tinham sido adquiridos pelo Estado do Maranhão. Ele não era mais um bem de propriedade particular. Ele passou a ser um bem Público, assim como também o Supremo invalidou uma requisição federal de hospital público no estado do Rio de Janeiro. Isto é a barbárie, não é assim que funciona. Então, eu entendo a preocupação da Confederação Nacional de Saúde, que é uma tentativa de organizar e dizer: União Federal desempenha o seu papel de coordenação no âmbito do SUS. Ok, isto é importante, isto é necessário. A União Federal falhou nesse processo, o que criou essa insegurança e esse ambiente de confusão e de conflito jurídico. Mas cada coisa precisa ser identificada no seu devido lugar. Pode a União Federal desapropriar um hospital público no Rio de Janeiro? Bom, pode. A União pode sim desapropriar. Mas desapropriação não é requisição, desapropriação é um outro instrumento jurídico e desapropriação não tem nada a ver com perigo público. Qual é a diferença entre requisição e desapropriação? A desapropriação ela é necessariamente, artigo 5o, inciso 24 da Constituição Federal, envolve indenização prévia e a indenização tal qual na requisição tem que ser justa. Mas a requisição, ela não envolve indenização prévia, a indenização ela é posterior, mas também ela é justa. E lembrem que a regrinha que uh, tem sido aplicável é que a União pode desapropriar bem público do Estado, Estado do Município e, uh, e, o, o, e do Município e o Estado pode desapropriar bem do Município também. Bom, isso faz com que a gente consiga entender as lógicas da requisição e de desapropriação e por que tanto conflito houve nesses últimos meses, apesar de a legislação ter autorizado a contratação direta. Se a hipótese ela é de contratação direta, é nesse caminho que deve ser seguido. É ilegal o uso indevido da requisição e a desapropriação é, muito mais quando não é para ser utilizada na hipótese de emergência, como eu já aqui mencionei. Para finalizar, eu apenas gostaria aqui de reafirmar um ponto que já foi trazido pelo professor Marçal, que é essa grande mudança com relação às contratações neste momento de emergência de saúde. Neste período em que nós estamos testando uma legislação própria de contratações e de licitação, vejam uma coisa é o período de emergência insisto nesse ponto outra coisa diferente é uma situação de iminente perigo público quando cabe a requisição neste período de eu digo de experimentação de uma nova legislação de contratações nós estamos aqui tratando da possibilidade de termos como disse o professor marçal um procedimento com flexibilização um procedimento mais rápido e um procedimento que quebra paradigmas com relação não só ao PL 1292, mas também com relação à Lei 8666. Acho que é extremamente relevante lembrar o seguinte: simplificação da burocracia, simplificação do procedimento, isto não significa, isto não é sinônimo de mais corrupção. Esses episódios de requisição e mesmo os desvios relacionados às contratações diretas neste período precisam ser olhados de maneira correta. Dar mais flexibilidade não é sinônimo, não significa diminuir a responsabilização. Vamos aprender com os erros da Lei 8666. Excesso de burocracia gera excesso de corrupção. Quanto maior a dificuldade, mais a possibilidade de se vender as facilidades. A Lei 8666 já se mostrou altamente equivocada para impedir a atuação de grupos corruptos nas contratações públicas. Vamos aprender com o experimento que a Lei 13979 está dando para nós a oportunidade. De novo, dar maior flexibilidade não significa. Diminuir a responsabilização. Não vamos fazer essa associação de ideias de maneira inadequada. Vamos dar uma chance para este procedimento que está se mostrando uma grande mudança importante em matéria de contratações públicas. A ideia de estender a lei do RDC de forma ampla já foi longamente debatida, debatida no Congresso Nacional. E naquela oportunidade, venceram os grupos de interesse. Nós que estamos aqui muito preocupados em melhorar a qualidade da atuação pública, precisamos nos despir dos nossos ideologismos, precisamos nos despir das nossas histórias ruins e olhar com cuidado para o ambiente atual e aprender com este experimento. Inclusive, porque sem isso a gente não consegue dar um passo para frente. E melhorar aquilo que hoje ainda não conquistamos, que é maior transparência e qualidade nas relações entre a administração pública e os contratados. Muito obrigada. Doutora Vera Monteiro, parabéns pela, pela sua apresentação. Digo que, que, assim, eu falo em nome das, dos milhares de, de, de profissionais do direito que neste momento nos assistem. E realmente foi extremamente prazeroso para nós é, sermos seu, seus alunos neste, neste momento. As suas reflexões e indicativos realmente é, prestigiam a, a, o estudo e essa nova fase que passa o direito administrativo brasileiro. Por ato contínuo, eu, eu passo já de imediato a palavra ao doutor Edgar Guimarães. A quem também rendo-lhe rendo todas as, as, as nossas honras de respeito e especial admiração. Muito obrigado. Minhas primeiras palavras são de agradecimento à OAB e à ESA Nacional, e também na pessoa do Dr Andrei Cavalcante, já de pronto cumprimentar pela iniciativa de realizar um grandioso evento. Como esse que está sendo realizado, debatendo temas absolutamente atuais e de interesse geral. Quero também cumprimentar o meu dileto amigo Marçal Justem Neto, a minha querida amiga também Vera Monteiro, amigos já de longa data, dois jovens talentos que demonstram uma competência, uma bagagem jurídica inestimável e invejável. Não me considero aqui professor de nenhum dos dois e se porventura qualquer dos dois projetou esta imagem à minha pessoa e a fala dos dois acaba de demonstrar que os discípulos sempre superam o mestre. isto aqui foi robustamente comprovado pela exposição tanto do Marçal Neto quanto da Vera Monteiro, que de uma forma muito clara, muito objetiva, muito científica, expuseram aqui as suas ideias e que confesso até que me deixaram assim extremamente confortável, porque concordo integralmente com as palavras dos dois, e a dizer também a todos que nos assistem que eu pedi para falar por último, justamente pelo fato de que vai sobrar menos tempo para mim e eu corro um risco infinitamente menor de falar aqui qualquer bobagem a todos vocês. Nós fizemos aqui entre nós, entre o Marçal Neto e a Vera, uma, uma prévia combinação de uma divisão dos temas que abordaríamos neste painel. E a mim coube fazer uma análise do regime jurídico licitatório vigente hoje no âmbito federal, mas aquele regime jurídico aplicável a um cenário de normalidade, e uma rápida análise, uma rápida perspectiva do futuro legislativo aqui no nosso Brasil. Em primeiro lugar, nós precisamos aqui deixar registrado a todos vocês que hoje nós temos em vigência alguns regimes jurídicos licitatórios e contratuais. Temos. E aqui o meu pano de fundo, evidentemente, é a legislação federal, o cenário federal. Então, nós temos, num ambiente de normalidade, a Lei 8.666, nós temos a Lei 10.520, que é a Lei do Pregão, nós temos a Lei 12.462, que é a Lei do RDC, nós temos inúmeros decretos, portarias, instruções normativas que se aplicam aquelas contratações e continuam e é importante frisar isto e continuam sendo aplicadas a todas as contratações ordinárias da administração pública, ou seja, todas aquelas contratações comuns, rotineiras da administração, em que pese nós estarmos aqui, vivenciando, atravessando este, esta indesejável pandemia, é preciso nós ressaltarmos e lembrarmos a todos que a administração pública ela continua tendo as suas necessidades rotineiras, como por exemplo a contratação de um serviço de limpeza, a contratação de um serviço de vigilância, a aquisição de bens e de material de consumo, por exemplo, então são é, objetos que se subsumem e que devem ser licitados e contratados à luz daquele regime jurídico aplicável a um cenário de normalidade. Para objetos, direta ou indiretamente ligados a esta situação de pandemia. Nós temos um regime jurídico próprio que foi muitíssimo bem explanado pelo Marçal Neto e também de certa forma pela Vera Monteiro. Então, em primeiro lugar, é preciso nós fazermos esta distinção. Nós temos contratações que objetos, melhor dizendo, que se sujeitam àquele regime jurídico tradicional conhecido já por todos nós, e temos objetos que se subsumem, que se sujeitam à aplicação de um regime jurídico, que nós poderíamos chamá-lo de um regime jurídico excepcional. Excepcional, porque se aplica apenas durante este, este período de pandemia, de emergência de saúde pública. Muito bem. Aqui eu preciso apenas, dado o pouco tempo que me resta, focar aqui as nossas atenções. Para aquele regime jurídico tradicional, lá a 8666, a lei do pregão. Nós todos sabemos que a lei 8666, ela foi editada, foi publicada em 1993. E, portanto, já se passaram inúmeros anos e, a meu juízo, a lei 8666, ela já cumpriu o seu papel. Ela é uma lei. Ela é uma lei vetusta, é uma lei ultrapassada, ela é uma lei extremamente formalista e que não se adequa a esta realidade social. Não estou me referindo à pandemia agora, não se adequa a esta realidade social do ano de 2020. E, portanto, penso que ela deve ser totalmente revogada, abandonada, e um pouquinho mais para frente eu vou tecer também. Alguns comentários sobre aquele projeto de lei 1292, que está lá no Congresso Nacional, em vias de ser aprovado e sancionado pelo presidente da República. Mas, fato é, meus amigos, que, no âmbito federal, para aquelas contratações, então, ordinárias, comuns para a administração pública, há que se aplicar esta vetusta lei 8666. Isto faz com que nós Possamos concluir de uma maneira absolutamente segura que esta lei 8666, vetusta e extremamente formalista, ela causa algumas consequências para as contratações públicas de hoje, do ano de 2020. E cito aqui algumas, algumas consequências indesejáveis, até eu diria. Em primeiro lugar, a administração pública, ela contrata mal, ela paga caro pelas suas contratações, ela contrata bens muitas vezes de péssima qualidade, contrata serviços muitas vezes inadequados e que não atendem efetivamente às necessidades públicas. E uma das causas, penso eu, destas consequências é exatamente o fato de a Lei 8.666 ser uma lei absolutamente vetusta, ultrapassada, precisa ser renovada, precisa ser modernizada, precisa ser adequada a esta realidade que vivemos hoje, no ano de 2020. Uma realidade que impõe respostas rápidas do administrador público, do gestor público, às demandas sociais. Não há dúvida alguma que com a própria velocidade da informação, com o ambiente que vivemos hoje, um ambiente muito virtual, as demandas sociais, elas crescem de uma forma avassaladora e numa velocidade também muito grande. E isto exige por parte do gestor público respostas rápidas no atendimento a estas demandas sociais. E não há dúvida alguma, como já bem ressaltou o Marçal Justem Neto, a nossa querida Vera Monteiro, não há dúvida alguma que esta legislação ela já não atende mais a estas demandas sociais na velocidade que deveria atender. Prova disso, como salientou o Marçal Justem Neto, é o fato de que a Lei 13.979 de 2020, de fevereiro deste ano, é a prova inequívoca de que a Lei 8.666 é incompatível com a realidade que vivemos hoje. Ela não propicia à, à sociedade estas respostas rápidas que a sociedade exige do gestor público. E, portanto. Nós temos aqui estas consequências. A administração pública contrata mal, paga caro pelas suas contratações, contrata bens é, inadequados, inservíveis, de péssima qualidade, contrata também serviços inadequados, inservíveis muitas vezes, e isto tem consequências que são é, resultantes. Para o cidadão. Cidadão, em última análise, é quem paga esta conta pelas más contratações levadas a efeito pela administração pública. Mas vejam só: não é apenas o regime jurídico defasado, a que me refiro, que é o causador destas consequências que acabei de mencionar a todos vocês. É preciso aqui nós também. É, ressaltarmos e apontarmos também como causa destas consequências a falta de planejamento da administração pública. Eu tive. Vou Eu oportunidade... dois minutos, por gentileza. Pois não. Eu tive a felicidade de é, é, ocupar um cargo de provimento efetivo no Tribunal de Contas do Paraná por 35 anos e percebi de muito de perto muito de perto que com raríssimas exceções as licitações são lançadas com um planejamento efetivo, adequado, concreto e material. Falta planejamento, portanto, para as contratações públicas. E talvez este seja um único ponto positivo do PL 292, que dá uma ênfase, dá um realce para a etapa de planejamento das contratações públicas. É preciso também nós dizermos que, em que pese os valorosos servidores públicos que integram os quadros da administração pública hoje, no Brasil, falta capacitação e treinamento para esses servidores. O gestor público, hoje, com raras exceções, investe na capacitação e no treinamento. Dos seus servidores. Muito bem, esta é uma rápida, rapidíssima e despretenciosa análise da, deste regime jurídico vetusto, como disse, aplicável às licitações e contratações públicas. O, que, que, se espera, o que, que se espera de uma nova lei que esteja adequada, que esteja em absoluta sintonia com a realidade que vivemos hoje? Como bem ressaltou a Vera Monteiro, uma legislação muito menos burocrática, muito menos formalista, que não é sinônimo de aumento da corrupção, como bem salientou ela, mas que é uma legislação que se aproxime muito mais das práticas da iniciativa privada e que, com isto, propiciem uma contratação eficiente e adequada para a administração pública. Tendo como beneficiário na ponta quem? os cidadãos que integram a sociedade. Eu rogo para que este projeto de lei 1292 não seja aprovado porque ele já nasce defasado, já nasce defasado, extremamente burocrático, ao mix da lei 8666, da lei do RDC, da lei do pregão e mais alguns tantas outras disposições que foram inseridas neste projeto de lei. Rogo a Deus que ele não seja aprovado e que venha ao, à luz um regime jurídico é, inovador, que se aproxime das práticas da iniciativa privada. Felizmente, hoje, nós temos aqui no governo federal algumas cabeças pensantes que caminham, me parece, para este, este, este ponto. Eu, aqui, há poucos, poucos dias, tive a oportunidade de conversar com um servidor do Ministério da Economia e ele me relatou aqui algo também que o Marçal Neto já salientou a possibilidade de o Brasil aderir ao DPA e também aí, pois não nós temos dois minutos para encerrar o painel ok eu já estou finalizando e também ainda já se cogita no âmbito federal até foi realizada há pouco tempo atrás uma audiência pública para se instituir o marketplace uma espécie aí de de plataforma digital, onde os fornecedores colocariam seus produtos à disposição da administração pública. Algo fantástico, que, se efetivamente for é, levado a efeito, for realizado, trará grandes benefícios para a administração pública. Então, eu agradeço uh, mais uma vez à OAB Nacional, à ESA Nacional. Por esta oportunidade, e também registro aqui o meu sincero agradecimento ao Marçal Justen Filho, que foi quem efetivamente eh, formulou o convite para que eu pudesse expressar aqui algumas ideias a todos vocês. Muito obrigado a todos vocês. Cumprimos a nossa honrosa missão, oportunidade que eu agradeço e sinto se verdadeiramente abraçados por mim, ao professor Marçal a Dra Vera Monteiro e ao Dr Ed, Ed, Edmar Guimarães e destaco uh, o alto nível da das discussões jurídicas aqui implementadas como eu disse cumprimos nossa missão em favor das discussões e do aprimoramento jurídico eu agradeço ao presidente nacional da Ordem dos Advogados do Brasil Felipe Santa Cruz ao Dr Rony Preuss, que é que foi meu colega e presidente então da OAB do Pernambuco, que é o atual diretor-geral da ESA, Aqueles, doutora, e aquele, doutora Vera, que me emprestou essa internet e esse ambiente maravilhoso, o atual presidente da subseção de Cacoal, Rondônia, Diógenes Dunes de, de Almeida, meu afetuoso abraço, um abraço para todos os advogados que integram sua equipe, a audiência da vice-presidente da OAB Rondônia, que acabou de me enviar uma mensagem, doutora Solange Aparecida. E também, de forma muito especial, agradecer a Ana Guiar, colaboradora do Conselho Federal da OAB, que nos iniciou nesse ambiente verdadeiramente fraternal que tivemos durante esses dias. Espero poder, tão logo, seja em Rondônia, meu estado, ou seja lá no Distrito Federal, poder estar pessoalmente com vocês e os abraçando. Forte abraço, muito obrigado.